verga. A la verga. Mira. ¡A la bestia! Vai embora aí. Não, tô pegando ele aqui. Tá pegando ele? Pegou lá. Mas estamos aqui dentro, daqui para ali é um pulo. Filmar aqui. Pressão, olha aí. Já foi. Tá jogando poeira lá. É a água do trem de pouso. Quem aqui ficou.